Fala pessoal, bom dia! Bom dia! Mais um dia de estudos aí, aquele desafio. Música Arranca Toco, né? Um choro do Meira. E hoje vamos dar continuidade nele. Tá rolando outra versão. Vou ficar de novo pra gente ouvir. Essa gravação que eu tô ouvindo aqui, ela é bacana porque é o Guilherme Lamas que faz o violão solo. E o time que tá aqui é sem palavras, assim, porque são mestres, assim, que eu tive o prazer de ter conhecido pessoalmente eles e estudado com eles. O Marcelo Cândido no cavaquinho, o Alexandre Boab tá fazendo violão, sete cordas, o Altino tá no bandolim e o Rodrigo Moura tá no pandeiro. São professores do Conservatório de Tatuí e na época que eu estudei lá, sem palavras, o ensinamento que esses caras passaram, né? Esses professores passaram. São ensinamentos assim que até hoje aquela sementinha que é plantada e agora que vem gerando frutos, né? Nesse sentido. É uma versão bem bacana. Dessa música que nós estamos estudando, né? O Arranca Toco do Meira. Nessa versão aí. Do clarinete ao mineiro também. Super clarinetista, músico. Também conheço pessoalmente, cara, super gente boa. Aqui. Vou pegar de mais ou menos onde eu parei ontem. Passada na parte A dela aqui, uma por tempo ainda. Ah.
maravilha. Esse é o A inteiro. Mais uma vez, agora eu vou parar nas frases. Mecânica. Subi para 70. O sentido do ritmo da melodia, porque igual eu falei ontem, né, a maioria das frases aí é tudo em semicolcheia,
Então fica mais, já começa a ficar evidente aí a parte rítmica da música. Uma por tempo em 80. Lembrando que quanto mais aumenta a velocidade, mais aumenta a concentração. Eu estou me concentrando aqui em dois pontos, né? Em olhar aqui para a tela do celular, ver a posição do violão, para ver se está dando para todo mundo ver. E mais aqui me concentrando na digitação. Então ter o foco em um ponto só também é importante, né, na parte dos estudos. Aquele pedacinho de logo deu uma enroscada, né? Aí reforçando pro cérebro que essa maneira é a maneira certa de tocar, do ponto de vista mecânico aqui, né? Toda a movimentação. Porque se eu estudo meu erro, igual eu falei ontem, a cabeça vai entender que é esse errado que é que tá certo. A gente precisa ganhar a música aos poucos, né? Ó. Inscrito, mas é isso aí. E aí, Daniel, bom dia, tudo bem? Robson, Mendes, show de bola, obrigado aí pessoal pela presença, vamos que vamos. Massa. Bom, 90, vamos lá?
Maravilha. Ô, oh, maravilha, Daniel, tudo bem? Como que você tá aí? Show de bola. Pôr no 100. Oi, Débora, bom dia. Churu na Lagoa. Idealizado pelo meu grande amigo e padrinho aí, Sérgio Furquim. Massa. Leonardo, obrigado pela presença. Bom, o que está começando a acontecer aqui quando ela chega em 100? Está começando a dar o sentido já quase do ritmo da melodia, né? Então, ó. Acho que ainda é muito a gente pensar nesse time. Aqui já foi 80. O que a gente poderia fazer aqui? Poderia ir para a parte B, deixar a parte A desse jeito, ir para a parte B, é uma opção. Ou a gente poderia aqui começar a pensar na questão rítmica dessa parte A, né? Desse choro aqui na parte A. Então é o que a gente vai começar a fazer. Então nós vamos dividir por frase. Os motivos ali, eu vou, geralmente eu escolhi uma pausa para parar na frase, então aí vocês vão percebendo, né? Tá, da, da, di, da. Tá, essa é a primeira frase, ó. Tá, da, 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 da. Colate maçã. E aí, Daniel, você tá aí ainda? Colate maçã. Eu tenho um vídeo aqui, No meu feed que eu coloquei, acho que, se não me engano, eu subi ele no IGTV, já faz um tempinho já, onde eu vou mostrando a forma que eu abordo a questão rítmica das figuras. E aí eu chamo de alfabetização musical. Eu pego cada célula rítmica e dou o nome de uma palavra. Então, por exemplo, na figura que nós temos, uma figura que tem uma bolinha só, eu dou o nome de pão. Figura que tem duas bolinhas, né? A gente toca, por exemplo, a colcheia junta, que são duas bolinhas juntas. A colcheia, nesse caso, que aparece muito na música brasileira, no choro, enfim. Eu dou o nome de bolo. A semicolcheia, os quatro grupos de semicolcheia, né? Que formam uma célula rítmica. Eu dou o nome de chocolate. E aí, por exemplo, a colcheia pontuada com a semicolcheia, aí é maçã. Também são duas sílabas, mas aí o que vai mudar do bolo para maçã é a questão rítmica. É como a gente chama a questão rítmica da figura, né? Esse macete, pegar esse macete da figura. Então ali tem uma pausa, né? Então fica colate maçã. Como eu já tô com essa questão já internalizada,
Eu já vou pensando tudo internamente, então. E aí a gente pode mudar o nome do ritmo. Não precisa necessariamente usar esse, né? Pode ser. Pode só balbuciar, né? E aí a gente já começa a pensar na melodia. É, eu tô cantarolando aqui porque a gente já vem ouvindo ela, né? Desde ontem, já apreciando esse choro, né? Fazendo essa parte da audição também, que é bacana. Então é mais ou menos por aí, pessoal, que a gente vai mapeando. É, logo cedo. Maravilha. Vamos que vamos. Então lá. Vou passar agora sem o metrônomo, né? Pra gente definir algumas frases rítmicas e agora a gente vai ganhando ela ritmicamente e vamos montando ela. Aqui ficou assim, né? Ó. Colate massa. Não, a rítmica é a mesma, né? Ó. Tirarira, tal, tirarirarirarara. Começo até aí. Seguiu mais uma frase, ó. Faz ela de novo. Então já são três blocos aí, ó. Eu já sei de onde eu tô, pra onde eu vou, porque a gente já veio definindo a digitação desde ontem, né? Estudando uma nota por tempo, começamos com 40 BPM, fomos até 100 hoje, e agora a gente está fazendo o ritmo, né? É como eu tô dando risada aqui porque é como se fosse uma academia mesmo, né? Uma corrida, uma caminhada, né? A gente nunca começa uma caminhada correndo, né? Ou uma corrida correndo já direto, né? A gente vai fazer aquele aquecimento. Vai indo aos poucos, né? Até pra quem não tá acostumado também, vai indo aos poucos e conforme vai passando o tempo, vai crescendo, vai se desenvolvendo nesse sentido e vai aumentando a velocidade, aumenta o tempo de corrida, de caminhada, enfim. Na música não é diferente. Tem que ser assim. Bom, então definimos três frases. Vou pegar mais uma vez. Três e. Sim, Choro na Lagoa. Pessoal, um projeto super bacana do meu amigo Sérgio Furquim. Ele idealiza um trabalho lá na cidade de São Miguel Arcanjo, onde ele reúne a galera para tocar choro, né? A criançada, os jovens e adolescentes. Então é bem legal. Bem bacana, segue eles lá, pessoal, que é super interessante. Choro na Lagoa. Foi mais uma frase. Eu vou dividir essa frase em duas, né? Ela não tem parada, mas eu vou dividir em duas. E aí o estudo a gente começa a criar as possibilidades, tá? Então. Aqui
Isso, ó. Começo. 3 e... esse Mi aqui. Opa. Mais uma vez, mais devagar ali. Ainda não tá bem legal essa parte. Eu tô mais lento, mas eu tô fazendo no ritmo. Tranquila, porque é um arpejo de Ré com sétima que eu já tenho no dedo já. Então tá mais fácil pra mim. Só aquele pedacinho lá que ainda tava meio estranho. Ainda tá um pouco, né? Da música. Eu ainda vou pegar naquele pedacinho ainda que tá estranho pra mim. Então aí isola ele e fica rodando. Uma frase que eu usei ontem é restringir para expandir. Não adianta isso dar o erro, pessoal. A gente precisa parar no pedaço que tá ruim ali e ficar passando ele várias vezes. Passa, descansa um pouco. Né, dá uma relaxada aqui no braço, enfim, respira, passa de novo aquela parte para ir limpando a música. Foi aquele pedaço então. Começar essa música já mapeando a parte rítmica junto com as notas, dividindo por frase, também pode, dá também, é uma opção. Eu prefiro reduzir ao máximo que eu posso questões rítmicas para realmente a gente ficar só com a nota e a digitação. Definir primeiro a digitação, fazer esse trabalho de pesquisa, aonde eu vou tocar ela. E a gente vai ganhando ela aos poucos. Mas dá também pra pegar nesse ponto, né? Claro que há situações e situações, né, pessoal?
Tem uma hora que você recebe uma música que você precisa... E às vezes ela também não é tão grande assim, não, nem tão complexa. Mas você precisa resolver um trecho ali, de tirar um solo ou alguma coisa. Você já parte pra esse segundo nível, vamos chamar assim, né? Que é já... Eu entendi a parte rítmica e agora eu vou fazer. Então já vou ir fazendo devagar, mas no ritmo. Então tudo depende da proposta. Eu comecei esse choro, é um choro que eu nunca toquei. E aí, propor esse desafio de trazer aqui pra gente trabalhar junto e eu mostrar todo o processo que eu faço, até chegar nesse ponto que já tá começando, a gente já tá começando a entender como é que a melodia tá ficando, né, em termos rítmicos e tal. Então eu prefiro partir desse ponto. Vou pegar naquele trecho de novo, ó. Mais forte que eu, porque já começa a aparecer os floreios que tem típico do choro, né? Sérgio Furquim, eu vi que o Beto Sforcim passou, o Beto Sforcim aqui, Beto Sforcim, bom dia, Beto. Beto Sforcim, grande luthier. Instrumentos, ó, top de linha, cavaco que eu uso é do Beto Sforcim, construído pelo Beto Sforcim. Então, luthier, show de bola. E uma pessoa incrível também, cara, super gente boa, bacana pra caramba. Chorão, violonista, isso aí. Sérgio Furquim, meu parça, tamo junto. Vamos que vamos. Então foi... aparecer pra gente elementos que a gente vem trazendo do que a gente chama de linguagem, né? Linguagem musical. Então, no primeiro momento a gente tocou ela bem quadradinha, né? Tudo ali certinho no tempo. Depois a gente trouxe a parte rítmica e agora começa a aparecer essa questão da linguagem, né? Então, isso tem muito no choro, né? Essa projetura, esse mordente aqui. Fazer a aproximação cromática pra terminar, né? Essas notas não estão escritas ali, né? Essa tá. Mas pra terminar, né? Assim não vale, né? Terminar, né, Serginho? Tá aí ainda? Dá pra terminar choro assim, né? Bom, beleza. Vou tocar mais uma vez. Começo. Começando a ficar internalizada, né? A gente foi parar pra pensar. A gente começou aqui 8h20. 8h20, 8h25. São 9 agora. Ontem, que eu
Até a gente encerrou a live, né? Eu não continuei tocando ela depois. Eu toquei uma hora com vocês aqui, estudei uma hora e peguei nela hoje de novo. Eu fui estudar outras coisas, fui fazer outro, né, que faz parte das minhas atividades depois. Fui tocar outras coisas, estudar outras ideias também. Mas especificamente essa música, eu deixei ela como um desafio mesmo para estudar ela junto com vocês, né? Procurar trazer o máximo de realidade aqui para esse contexto virtual aqui, né, que nós estamos, de prática de estudos, enfim. Então, eu não peguei mais nela. Eu vim pegar nela hoje, agora de manhã, quando eu abri a live aqui com vocês. E aí, a gente foi dando mais uma praticada. Então, se a gente for parar pra pensar, ó, foi uma hora de ontem, né, 50 minutos de ontem, e daí corta as explicações e toda a conversa também, e mais, hoje, né, 40, tá dando 40 minutos. Legal, 1h15, 1h20, 1h40 de estudo, pensando de ontem pra hoje, e já tá começando a sair a melodia. Tudo bem, é meio subjetivo isso, né? Mas quanto mais a gente estudar, ter essa ideia do que a gente chama de estudo deliberado, né? Todo dia um pouquinho, você pega todo dia um pouquinho e vai fazendo, chega uma hora que você fala, pô, que legal, agora consegui. Nossa, que massa, consegui tocar a música inteira. Olha que beleza e tal. E fazendo esse estudo, abrindo mesmo o alicerce, né? Abre o alicerce, constrói ali, vai fazendo, constrói as paredes e depois coloca o telhado. Vou falar o que eu falei ontem. Se eu pegasse ela já ritmicamente aqui pra tocar, no meu caso não sairia. Tem algumas coisas que eu leio de primeira, assim, consigo na boa, assim, ler de primeira. Mas tem situações, assim, que eu preciso mapear de onde eu tô pra onde eu vou, né? Então, eu acho que é meio que por aí. Vou tocar mais uma vez a melodia. Lembrando que eu tô mostrando essas ideias do contexto da melodia, tá, pessoal? Depois a gente até pode abrir pra questão dos acordes, possibilidades que a gente pode fazer aqui pra essa música com relação aos acordes. Vamos lá? Mais uma vez? Bom dia, Bruna. Choro em movimento. Tamo junto. Vamos que vamos. Viva o choro, viva a música brasileira. Estranho pra mim ali ainda. Vou ter que estudar mais essa parte. Vou precisar anotar. Anotação da digitação. Pego na terceira corda, quarta casa aqui. Para mostrar, acho que aparece invertido para vocês, mas só falando um pouco de ontem. Embaixo da nota circulado eu coloco o número da casa, da corda, quer dizer, circulado, a casa, a corda que eu vou tocar, em cima o dedo que eu vou usar para essa nota. Aí eu defino a digitação. Até fixar, né? Era uma música nova, então aumentando a velocidade o trecho ele fica
fica mais esquisito na hora de tocar. E precisa reduzir e ir limpando aquele trecho. Só pelo fato de eu ter colocado a digitação ali, vocês perceberam que eu já consegui fazer com mais clareza aqui? A frase parece que ela fluiu mais, né? De novo do mesmo lugar, ó. Como lá embaixo repete a mesma coisa, eu vou escrever a digitação lá embaixo também. Thank you.
descansar, né? Então, dá uma parada, dá uma descansada.
Bom, toquei ela umas duas ou três vezes aqui. Agora sem titubear naquele trecho que tava complicado ainda. E agora é só ir passando. Vou falar de novo, a gente poderia deixar ela assim, essa parte A, correr para a parte B, fazer todo o processo que a gente fez ontem e hoje, dessa parte A. Hoje a gente pode ficar praticando essa parte A por mais um tempo. 9h20 agora, tá dando quase o horário que a gente iniciou a live. Então, basicamente aí, tirando a parte das falas, acho que 50 minutos de estudo, né, para essa música. Em 2 dias, conseguimos fazer uma parte A de um choro. Eu acho que tá bacana, assim, em termos de tempo, né? E a ideia também, pessoal, não é... Ah, vamos ver quanto tempo eu demoro pra tirar. Ah, eu tirei em meia hora. Eu tirei em 5 minutos. O objetivo não é esse. O objetivo é realmente a gente curtir o processo e ver... E ver todo esse trabalho de base, como que ele é importante. Porque daí a gente consolida a digitação, tem o lance da sonoridade. Nós não estudamos o erro, né? A gente passa pelos trechos, ah, errou, tava enroscando um trecho ali, vocês perceberam, né? Eu parei, dei uma passada, depois respirei um pouco, descansei, porque se a gente ficar repetindo demais também, a gente cansa. Então dá aqueles 5 minutinhos. Vai fazer outra coisa aqui, eu fui mexer no metrônomo, fui acertar o andamento. E aí a gente passou mais uma vez ali, umas 2 vezes aí essa parte A. Legal? Plínio, grande parceiro aí. Leandro. Massa, Leandro é violonista, é isso, Leandro? Show de bola. Gustavo, grande. Gustavo toca violão pra caramba, compõe também, né, Gustavo? Massa, obrigado aí pela presença, viu? Abração, tudo de bom. Fazer mais umas 2 vezes nessa pegada aí, a gente finaliza. Thank you.
finalizamos a parte A. Eu não vou aumentar a velocidade dela, porque eu não vou conseguir tocar ela mais rápido ainda. Prefiro dar esse tempo. Passar mais uma vez, mais umas duas ou três vezes nessa parte. E começar a inserir agora essa parte A dentro de um contexto musical. O que dá pra fazer aí? Agora eu não tenho preparado aqui. Não tá nesse tá nesse celular que eu tô fazendo a live aqui. Eu tenho algumas bases de pandeiro gravada aqui. Então dá pra colocar já pra levar ela pra esse contexto musical. Dá pra fazer isso. Ou dá pra gravar uma base de violão ou de cavaco, enfim. Fazendo a harmonia, né, os acordes dessa música, dessa parte A. Pode colocar um fundo de pandeiro, enfim. Mas é isso aí. Agora colocar ela no contexto musical e depois ir para outras partes. A live vai encerrar em 15 segundos. Muito obrigado pela presença de todos. Até uma próxima. Valeu mesmo. Tamo junto. Abração para vocês aí. Um bom dia. E valeu. Viva o choro. Viva a música brasileira. Abração.